pulando abaixo do céu. O Raí tá chamando o bicho aqui. E o quê? Mas hoje, o vídeo de hoje não é vídeo. Oxe, eu trouxe ele andando. Tô vendo. Vou pressentimento não para não. É, galera, nós estamos quase no mesmo horário, quase no mesmo horário de ontem. Mas basicamente nós a gente bater um rolê aqui e aproveita na grava, né, não? Isso aqui tá fazendo frio. E olha aquela casa aqui sinistra, mano. Sei. Por isso não chega lá perto. Tá longe, hein? Acabou mesmo de ouvir uma zoadinha, tipo como era aí. Sei lá. Você não tá doido. Mas tô com frio. Vai pra trás aí. Sabia. Sabia. Sabe o que é isso? A camisa do Vasco. Sabe o que é isso? Atrás, o nome do Neymar. Eu tô com a camisa do Brasil, vai fazer o quê? Vai a 10, infelizmente. O teu azar. Se fosse Tinha comprado a 9. a 19, A 19 de comigo. tu és tão sempre. A 19 coisa mesmo? Então cenourinha, filho. Tá ligado? Que a casa é muito doida. Agora aqui fica sinistra, meu amigo. O pior que é vida. E assim, ela não é tão sinistra assim, mas de noite. Caralho, mano. Eu acho melhor não voltar ali, não. A primeira e a última vez. Ô, piada, velho. Eu também. Meu Deus. Eu tava ligado de puta. Tá vendo? É só falar o nome do Neymar que dá merda. É verdade. Tu tá vendo? Galera, se inscreva no canal, deixa seu like. E bora pro vídeo. Dá pra ver a última casinha? Dá pra ver? Não dá pra ver. Dá pra ver nada, tá escuro. E eu acho melhor não vazar daqui, porque é o mesmo horário de ontem. 6h03, bora. Ó. Eita, ô, piada. Galera. Oi. Ainda estamos longe de casa, assim. Longe. Quer dizer, tua casa tá bem ali, a minha tá lá. Mas não dá pra escutar, né, Raí? Hã? Ou essa valeta, mano. Aqui, ó, tem uma valeta, mano. É, Gabs, eu acho mesmo esse daqui, porque já é 6h04. Eu tô arrepiado. Galera, jogaram uma pedra ali. Pedra? Sei lá o que diabo era aqui. Mas parece uma Desculpa pedra, aí pô. o xingamento, será? Xingamento. É, porque Parece uma preda, tipo um batido de uma preda, assim, caiu um negócio lá foi. dentro. Ai, galera. Ai, velho. Cansei, velho. Parece que foi bem.